Eles estão acostumados com ele. Olha, uma pancada na cabeça do outro. Esse aqui todo peludinho. Esse gordão. Tem um gordão aí. Aqui, ó. Ah, que lindinho. Ah, é, pá. Ele tá uma ração muscular. E esse remédio aí? É no... Pra não dar ferida, né? Também, mas é mais pra curar, entendeu? Gente, observa aí, pessoal, ó. Aquele remédio. Pessoal, Aquele remédio ele não dá vida. Carrapato. ele tá usando, o que ele tá usando? Ó? Ele tá usando um desinfetante, tá? E aquilo ali é como se fosse um gelinho, chocolate, iodo, um polvidinho, tem a mesma função. Por quê? Porque o vivo é a porta de contato entre a mãe e o animal. Só que quando o animal nasce, fica aberto. Então ele tem que lutar nisso todos os dias para evitar a infecção. Ai, também pra Outra mim. coisa também, aquilo ali, ele se chama mosca. Então pode ser que venha com lixeira, É isso que eu falar. aquilo ali é um repelente que ele tem que usar. Pra mosca Ah, não tadinho, botar quando fica a patinha machucada, tá me dando nervoso. Ah,